para todos os públicos. Olá, alunos do segundo e do terceiro ano, tudo bem com vocês? Sou o professor Juscelino Neres e de volta aqui com as aulas de matemática no programa, né, Escola em Minha Casa, Projeto de Vida, que é um programa da Prefeitura Municipal de Rosário, através da Secretaria Municipal de Educação. E na aula de hoje nós vamos falar sobre analisando os números e também falando, né, do maior que e do menor que. Ah, professor, mas o que é o maior que e o que é o menor que? Você vai aprender na aula de hoje, beleza? Analisando os números, os símbolos 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 e 9 são chamados de algarismos. Vocês aprenderam isso comigo aqui na TV, tá bom? Algarismo são esses símbolos de 0 a 9. Com eles, podemos, né, representar qualquer número, tá certo? E eu trouxe aqui uns exemplos. Número 10, a gente pegou o algarismo 1 e também o 0. E formamos aí o número 10. Número 12, pegamos aqui o algarismo 1 e também o 2. E formamos aí o número 12. 15, pegamos também o algarismo 1 e também o algarismo 5, formamos 15. 20, o algarismo 2 e algarismo 0. 25, pegamos o algarismo 2 e o algarismo 5. 1000, e aí você se espantou, né? 1000, pegamos o algarismo 1 e pegamos, repetimos aqui, ó, o algarismo 0 3 vezes. 1, 2, 3. Ou seja, com esses algarismos, de 0 a 9, você forma qualquer número que você quiser, tá bom? Conhecendo melhor os números, escreva o valor que indica o algarismo 4 em cada número. E aí nós temos aqui, ó, três números: 204, 240 e 420, tá bom? Escreva o valor que indica o algarismo 4. Observe só que eu tenho as casas, né? Tá bom? Decimais. Eu tenho da unidade, que é representada pela letra U, da dezena, que é representada pela letra D, e também da centena, que é representada pela letra C, tá bom? Observe aqui, ó. Aqui nós temos quantas unidades? Na unidade nós temos o algarismo 4, que a gente vai representar ele está na unidade. Nós temos apenas 4 unidades, tá bom? Aqui nós temos 240. Na unidade nós temos o número 0, o algarismo 0. Na dezena nós temos o algarismo 4. Na centena nós temos o algarismo 2. Observe, o 4 vai representar o que aqui? 4 dezenas, professor. 4 dezenas, é isso mesmo. 420. Na unidade nós temos o número 0, na dezena nós temos o número 2, na centena nós temos o número 4. O 4 representado aqui por quem? C, professor, que é o que? Centena. Exatamente, 4 centenas. Agora, observe, 4 dezenas ou quantas unidades? 4 dezenas, a gente forma quantas unidades? É de 10 em 10, gente, são 4 vezes, né? 10, mais 10, 20, mais 10, 30, mais 10, 40. Formamos aí 40 unidades, beleza? Se nós temos 4 centenas, ou essas 4 centenas, elas formam quantas unidades?
Ah, professor, são 100 quatro vezes. É isso mesmo. Ou seja, 100, né? Mais 100, 200. Mais 100, 300. Mais 100, 400. Tá bom? Então, forma aí 400 unidades, 4 centenas. E aqui está, ó. 4 unidades, 4 dezenas ou 40 unidades, 4 centenas ou 400 unidades. Observe a representação com material dourado em que cada placa é formada por 10 barrinhas. E cada barrinha é formada por 10 cubinhos. Depois complete os espaços a seguir. Olha, o material dourado é esse aqui, gente. Eu já mostrei para vocês na aula anterior. Observe que essa plaquinha aqui, ela tem, olha só, 100 cubinhos desses, tá bom? Uma plaquinha dessa, ela tem 100 cubinhos desse, formando aqui 100 cubinhos. Olha só, em cada coluna dessa eu tenho 10 cubinhos, tá bom? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. São 10 cubinhos. Então eu tenho 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100 cubinhos. Uma placa dessa tem 100 cubinhos, ou seja, 100 unidades. E aí, uma barrinha dessa, trouxe aqui para vocês, olha, uma barrinha dessa, ela tem quantos cubinhos? Eu já disse, né? 10 cubinhos, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Então forma uma dezena. Uma barrinha dessa forma uma dezena. Uma plaquinha dessa forma uma centena. E ainda tem o cubo, que é o maior, que ele forma uma unidade, uma unidade de milhar, que são 100, que são 1000 unidades, beleza? E aqui a atividade é o seguinte. Nós vamos conferir as placas e colocar aqui. Nós temos quantas placas? Ah, professor, deixa eu pensar. Uma, duas. Beleza. Nós temos aí duas placas. Nós temos quantas barras, né? Ah, vamos conferir? Uma, duas, três barras. Nós temos quantos cubinhos? Um, dois, três, quatro cubinhos. Isso. Agora lembrando, uma barra ela tem quanto, gente? Quantas, né? Uma barra ela tem quantas unidades? Tem 100 unidades, que forma uma centena. Se eu tenho duas centenas, né? Eu vou colocar aqui o número 2. Duas centenas. Observe aqui, né? Que a barrinha, ela tem 10 unidades, né? Então, se eu tenho 3 barrinhas, eu tenho 3 dezenas, tá bom? 3 dezenas. E aí, eu tenho aqui 4 cubinhos, eu vou ter 4 unidades, tá bom? Vamos ver se a gente acertou? Olha aqui, né? Duas placas ou, né? Duas centenas. 3 barras ou 3 dezenas. 4 cubinhos ou 4 unidades. Que compõe o número 234. É isso mesmo. 200, que é 2 centenas. 3 dezenas, que é 30. E 4 unidades. 234. Veja a representação do número 234 no ábaco. E aí, gente, antes de falar aqui do ábaco, que é esse instrumento aqui, antes de falar dele, eu vou dizer para vocês o que é o ábaco, né? Olha aqui, ó. Não sei se está pequeno aí, se dá para ver. O ábaco era usado pelos romanos na Idade Média para a realização de cálculos. A utilização do instrumento por parte dos chineses e japoneses foi de grande importância para o seu desenvolvimento e aperfeiçoamento. Ou seja, o ábaco, ele é um instrumento que na Idade Média eles utilizavam para a realização dos cálculos. É como se fosse uma calculadora de hoje, tá bom? Olha aqui, ó. No ábaco, aqui apresentado na imagem, eu tenho
as ordens das unidades, eu tenho das dezenas, das centenas e também da unidade de milhar, tá bom? Veja bem, eu tenho aqui nessa imagem quantos, né? Argola, né? Que são esse aqui. Quantas, professor? Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete. Então eu tenho aqui, ó, sete unidades, tá bom? E eu tenho aqui, ó, na dezena, quantas argolas? Uma apenas. Então eu tenho uma dezena, tá bom? Na centena, eu tenho quantas argolas? Uma, duas, três, quatro. Se eu tenho quatro argolas nas centenas, eu tenho quatro centenas, beleza? Na unidade de milhar, eu tenho apenas duas argolas. Se eu tenho duas argolas, eu tenho duas unidades de milhar, ou seja, 2.000, representado pelo número 2.000. Muito bem, a representação do número 234 no ábaco. E aí, eu preciso esvaziar aqui, né, para a gente fazer essa representação. É rapidinho, certo? Vamos lá. Aqui eu tenho, gente, ó, unidade, dezena, centena. A gente vai utilizar apenas essas três ordens, tá bom? Das unidades, das dezenas e das centena, tá bom? Na dezena, na unidade, nós temos quantos números aqui, gente? 4, né? É o número 4. Nós vamos colocar apenas 4 argolas. 1, 2, 3, 4. Formamos aqui 4 unidades. Na dezena, aqui na tela, nós temos quantas argolas? 3, professor. Beleza, então nós temos 3 dezenas, não é isso? 1, 2, 3 dezenas. E na centena nós temos, qual é o número? Número 2, professor. Exatamente. Então a gente vai colocar aqui, ó, apenas 2 centenas. 1, 2, representada aí, né, as duas centenas representadas pelas duas argolas. Nós temos 2 centenas, 3 dezenas, 4 unidades. 4 unidades. 2 centenas é 200, 3 dezenas são 30 e 4 unidades, tá bom? 234. Não é fácil? Muito bem. Continuando aqui a nossa explicação, né? Antes da gente ir para o maior que ou menor que, nós vamos fazer essa atividade bem aqui, ó, tá bom? Só para eu ia fazer depois, mas para você fixar logo o conhecimento, né, aqui do instrumento ábaco. Represente os números no ábaco. Está aqui o ábaco. Vamos formar esse número aqui? Ah, professor, eu sei, professor. Muito bem, eu sei que você está aprendendo. Aqui eu tenho unidade, dezena, centena. Unidade, dezena, centena. Quantas argolas eu devo colocar na unidade? E aí? 3, professor. Isso mesmo. Vamos colocar? 1, 2, 3. Na dezena, nós vamos colocar quantas argolas? Ah, professor, é 5. Isso. 5 argolas. 1, 2, 3, 4, 5. Formamos aí 5 dezenas. Nas centenas nós vamos colocar, né? Nós temos o número 2 que nós e vamos colocar quantas argolas? 2, que representa aí 1, 2, representa centena. Então formamos aqui, ó, 253. Beleza? O próximo número para a gente representar aqui, na unidade nós temos quantas argolas? Ah, professor, essa aí eu sei. Duas. Isso mesmo. 1, 2. Tá bom? Ah, na dezena nós temos quantas argolas? Ah, professor, essa aí não tem nenhuma. E agora? Olha só. Se na aresta não tem nenhuma,
é porque aqui está zerado. Então, é como se fosse o número 0. Nós não colocamos nada. Pulamos agora para a centena. São quantos números aqui na centena? 4. Então, nós vamos colocar 4 argolas que representam 4 centenas. 1, 2, 3, 4. Nós temos o número aqui, ó, 402. Aqui é o 0. Beleza? Muito bem. Retornando aqui, vamos para o maior que e menor que. É um assunto que você já viu aí na sala comum, né, com o professor do quarto ano. Ou, desculpa, com o professor do segundo ou do terceiro ano. Mas a gente vai reforçar aqui, ó. Maior que ou menor que. Você vai abrir a página, né, de número 18 e 19. Alunos do terceiro ano, abram as páginas no seu livro Buriti de Matemática, páginas 18 e 19. Muito bem, olha só. Maior que ou menor que? A quantidade de ingressos vendidos para um espetáculo foi representado com material dourado. Compare essas quantidades. Aqui, uma pessoa vendeu ingressos para um espetáculo. E aí foram 2 dias, tá bom? De venda. No primeiro dia, ele vendeu aqui, ó. Gente, uma placa dessa que vale quanto? 100. Então vamos conferir. 100, 200, 300, 400, 500, 600. Então nós já temos 600. Uma barrinha dessa equivale a 10, não é isso? 600. 10, né? 10, 20, 30, 40. 640. Quantos cubinhos que tem aí? Né? 4 cubinhos. 644. Beleza? 644. Agora, no segundo dia ele vendeu quantas? 1, 2, 3. Cada placa equivale a 100. Então, 100, 200, 300. Uma barra equivale a 10. 10, 20. 200 ou 320. E quantos cubinhos, né? Quantos cubinhos? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 cubinhos. 329. Beleza? Então, gente, é possível sim com material dourado a gente fazer, né, alguns cálculos, tá bom? Olha só. Aqui nós representamos, né, 645. Aqui temos 645 e temos aqui 329. Conhecendo os sinais maior que e menor que. Observe o seguinte. Antes de eu mostrar aqui para você, você vai fazer assim, ó. Faz aí. Mão direita, mão esquerda. Mão direita, maior que. Mão esquerda, menor que. E aqui estão os sinais, ó. Maior que, menor que. Maior que, menor que. Mão direita, maior que. Mão esquerda, menor que. Beleza? Atividade de fixação. Complete as sentenças usando maior que ou menor que. E essa atividade eu trouxe aqui para o quadro. Olha só. Nós temos 1.728. E logo em seguida nós temos o número 1.734. Observe o seguinte. Aqui eu tenho unidade, dezena, centena, unidade de milhar. Unidade, dezena, centena, unidade de milhar. Na unidade de milhar, nós temos 1. E aqui nós também temos 1. Então, estão iguais. Na centena, nós temos 7. Na centena aqui também, nós temos 7. Estão iguais. Na dezena, eu tenho 2 neste número. Na dezena aqui, eu tenho 3. Ah, professor, então, quem é maior? 2, 2 dezenas ou 3 dezenas? 3 dezenas, professor. Pronto. A gente vai conferindo
da esquerda para a direita e observando os números nas suas casas, tá bom? Da unidade, dezena, centena, unidade, milhar e outras se tiverem. Então, se 1728 é maior ou menor do que 1735? Menor, professor! Exatamente! Então, qual é o sinal? Maior que ou menor que? Ah, professor, se é menor, então você vai colocar aí o sinal, ó, menor. Não é isso? Menor que. 1728 é menor que. E aí eu vou completar aqui para você. Olha só. Menor que. Agora aqui, ó. 1735. E aí eu vou colocar aqui, ó. Unidade, dezena, centena. Unidade de milhar. Unidade, dezena, centena, unidade de milhar. Unidade de milhar é igual também a unidade de milhar do outro número. Centena é igual a centena do outro número. Dezena não é igual, né, gente? Ah, professor, 3 é maior que 2. 3 dezenas é maior que 2 dezenas. Beleza, então você já sabe que aqui nós temos um número maior do que este outro número. 1735 é maior que 1728. Maior que? Mão direita ou mão esquerda? Mão direita. Maior? Maior que, né? Nesse caso aqui, eu vou usar aqui, ó. Maior que, tá bom? E aí o professor vai colocar aqui, ó. Maior que. Aqui também, gente, como a gente já fez a análise, 1728... é maior ou é menor do que 1735? Ah, professor, é maior. Por quê? Porque aqui eu tenho a dezena que é maior do que essa dezena aqui, ó. Essas outras são iguais e aqui a dezena ela dá a diferença. Então, 1728 é menor, não é isso? Menor do que 1735. A gente já fez lá em cima, tá bom? Menor que. Tá bom? 1735... também é maior, né, do que 1728. Beleza? Quero que vocês tenham compreendido esse assunto. E aqui está, ó. 1728 é menor que 1735. 1728 é menor que... aqui eu usei a palavra menor que e aqui eu usei o sinal, tá bom? Aqui eu usei a palavra maior que e aqui eu usei o sinal. E aqui eu usei apenas os... sinais só para que você compreendesse melhor, tá bom? Muito bem, então atenção à sua agenda. Pegue aí o seu lápis ou o seu livro, já marque a página, tá bom? Agenda Livro Buriti do segundo ano, página 39. As atividades serão 6 e 7. Agenda do Livro Buriti do terceiro ano, página 19, atividades 2 e 3. Entendido? Então, corra, faça a sua atividade e até mais. Deus abençoe você e a sua família. Livre para todos os públicos.